lá, Igor. Não dá pra descer por aqui não? É muito ruim por baixo? Ali parece ser mais fácil, ó. Ou tu não chegou a vir aqui? Eu não vim por baixo, eu vim. Mas ali, quando você chegou ali, não tinha acesso pra cá ou não? Vamos tentar? Por baixo? Peguei 5 tartarugas agora ao mesmo tempo. Caraca. Tinha 3 ali, ó, e 2 aqui. Tá filmando? Ah, tô filmando e tirando foto. Olha lá, tartaruga. O tamanho dá pra ver gente, cara. 1, 2, 3. Aonde? Ah, não. Lá atrás ali, ó. Quando eu tava ali na ponta, tinha uma mulher bem tirando foto minha.